me tomará como sua esposa. Esposa, Maria Madalena? Deve estar delirando. Você mesmo me disse que me desejava como sua mulher. Muito bem, como mulher, mas como esposa, Maria, nunca. Você não é de nossa raça. Você seria um afrontamento ao Império Romano. O luxo, a vaidade e o orgulho nos enaltecem. Você é muito bonita, claro, mas não tem nada em você que altera a nobreza romana. Seria um grande insulto à nossa sociedade se viesse me casar contigo. Além de tudo, tenho o compromisso de despojar uma mulher legítima descendente do nosso povo. Você não é de nossa raça. Como pode acreditar nisso, Maria Madalena? O seu orgulho é um absurdo, romano! Eu já lhe disse que não é romana. Não posso me casar contigo. Como me serviu muito bem, obrigado. Como já tive o que eu queria, agora me retirarei daqui. Maria, assim que eu lhe desejar, mandarei os meus criados me chamar. Ah, mas veja, é como mulher, como esposa, jamais. O cavalo. Meu Deus, minha mãe te ama. O que meu pai faz de mim agora, quando souber que fui usada e abandonada? Maldito romano! Maldito romano! Maria! Ficar aqui neste antro de